Fala pessoal, boa noite, bem-vindos a mais uma live aqui, nessa quarentena nervosa que tá. O pessoal que estiver chegando aí vai dando um oi, tá? Pra gente poder começar. Hoje a live vai ser sobre Rick e Morty, esse desenho desses dois malucos aí. Esse desenho é sinistro. Não é um desenho que a gente diria que é um desenho para crianças, né? O pessoal tá chegando aí. Eu mesmo tenho muita vontade de ver, mas é muito difícil porque eu tenho uma criança pequena e fica difícil você poder assistir com tantos de palavrões que tem, né? Mas desde os Simpsons acho que é o desenho mais sem noção que saiu assim. Bom, eu vou ver quem tá chegando aqui. O Marcos já tá chegando. Salve, Marcos! Ó, vou colocar minha carinha aqui para vocês verem. Deixa eu ver mais quem mais aí tá chegando. Marcos Felipe mandou oi. Kennedy, fala Kennedy. Emily Eiko, boa noite, Emily. Artes da Sofia, boa noite. Pedrovski 0097 é o nome de quem joga CS. Boa noite, pessoal. Davi Siqueira. Fala, Davi! Caraca, tô com saudade de vocês já, hein, meu? Luciane Lu. Oi, Magnus. Sou eu, a Sofia. Ah, você, Sofia Chan. Um abraço pra você. Amanda Rocha. Amanda chegou cedo hoje, hein, Amanda? Bem-vinda também. Luiz Gustavo. Fala, Luiz. Mais uma junto aí. Vamos que vamos. Pessoal, quem for acompanhar aí, tá? Hoje o desenho não é muito difícil, tá? Rick e Morty tem um traço bem fácil. Então, assim, quem for fazer o um rascunho junto aí, já vai pegando o material já pra que a gente possa fazer juntos, tá? Não, eu não vou demorar muito pra começar, daqui a pouco a gente já começa, tá? Só tô dando um oi aqui pro pessoal que tá chegando. Kayene, Kayene Chan, falou que ia vir, veio mesmo, hein? Olha lá o Pedrovski, joga o CS mesmo, ué. Tá bom, ué. Chama nós que vamos também jogar um CSGO. A Amanda Rocha já estava aqui atenta esperando. Muito bem, Amanda Chan. Follow K Games. Bem-vindo, Follow K Games. Será que eu sei quem é o Follow K? Pelo Isa Donato, caraca, mano. Bem-vindo, Isa. Primeira live que eu vejo você aqui, Isa Chan. Bem-vinda. Cadê o namoradão? Tá aí assistindo também? Quero ver se vocês vão desenhar, hein? Lembrando, tá? Essa é a terceira live que eu tô fazendo. Sempre depois da live eu finalizo o desenho e mando o passo a passo para quem não conseguiu acompanhar ali, ou quem de repente não fez junto na live, tá? Então fique bem tranquilo. Se de repente não der tempo de fazer aqui comigo, vocês vão e espero eu postar lá no meu Facebook, tá? Eu não sei se pra assistir a live. Chamar o diretor aqui, o diretor, para assistir a live tem que ser inscrito no canal ou não precisa? Não. Não? Bom, então já vou aproveitar e pedir, quem não é inscrito, se inscreva no canal aí, tá? Que na quarta-feira vai ter mais um. Na quarta-feira vai ter mais uma live de realismo, tá? É a primeira de realismo. Então essa de quarta-feira vai ser para quem tá com a cabeça já explodindo no desenho, tá? Pessoal que tá chegando aí, Dani Silva, fala Dani, boa noite, bem-vinda. Gabriel Machado, e aí, Mag, beleza? Beleza, você. Cris Gamer, oi, professor, olá, como é que estão, pessoal? Se hoje vai ter prêmio, Davi? Sempre tem que ter um prêmio, né? Quem fica até o final sabe. Lembrando que esse ano nós vamos até às 8 horas, tá? 20 horas. Então, assim, sempre no final, para quem fica até o final da live, eu faço alguns sorteios lá. E no meio também a gente sempre faz uma perguntinha ali para quem responder primeiro, tá? Quando é lá no curso, eu faço valendo chocolate, né? Mas aqui ainda não dá para entregar um chocolate aí na casa de vocês. Lê Mendes. Caraca, Lê também. Fala, Lê! Sua primeira live, acho, com nós, hein? Bem-vindas aí, meninas, meninos. Bom, eu vou começar, hein? Já são 7h07. Então já.
Cláudia, não apaga a live. Então, Cláudia, a última eu não quis apagar, não, mas deu um erro no YouTube mesmo. Ele não salvou a live. Eu não sei qual o problema aconteceu. A que eu fiz no Facebook ficou normal, mas a que eu fiz no YouTube aqui acabou. Ela ficou com acho que alguns segundos só salvo lá, não sei o que aconteceu. Mas a minha intenção é deixar a live aqui, tá bom? Deixa eu ver mais alguém que tá chegando aí. Edneide Rosa, oi, oi, tudo bem? Ana Carla, nossa, será que é a Ana Carla de Calcaia? Se for Ana Carla de Calcaia, boa noite também. Se não for, boa noite. Só boa noite, Daniel. Bem-vindo. Pessoal, então, tudo pronto. Vou seguir, tá? Eu não consigo ver assim exatamente todas as mensagens. Depois eu dou uma pausa rapidinho só para ver o que vocês estão mandando aí. Mas agora vamos para os desenhos, tá bom? Eu vou fechar minha carinha linda aqui e daqui a pouco eu volto. Enquanto isso, nós já começaremos no desenho. Ednei de roda. Deve ser filho, né? Que sobrar. Provavelmente, né? Bom, pessoal, vamos lá. Vou colocar uma corzinha aqui. Seguinte, como vocês já devem ter visto nos outros vídeos, eu uso esse aplicativo aqui, que é o Infinity Painter, tá? Essas lives eu estou fazendo direto do meu tablet aqui. Ô Caio, pega um apoio aqui pra mim, só pra eu colocar o tablet. Deixa eu ver se isso aqui dá. Aqui acho que tá bacana. Então, pessoal, eu uso um tablet, daí ele já transmite direto que eu tô desenhando aqui, né, ao vivo aí pra vocês. E eu tô usando o Infinity Painter, tem ele pra celular também. Então, pra quem tá querendo uma novidade aí pra desenhar, tem essa opção, tá bom? Antes de fazer os personagens, eu gosto sempre de fazer uma pesquisa de referências, ó. Então eu peguei algumas referências aqui para a gente poder criar, tá? Aproveitando que o desenho, você sabe que Rick and Morty ele não é aquele desenho politicamente correto, né? Ele é zoeiro mesmo. Então assim, a gente vai de acordo com a série que a gente escolheu aí. E tem que ser bem pistolão mesmo. O que que eu pensei fazer aqui? Pegar mais ou menos esse portal, vou colocar um portal aqui. E vou desenhar o Rick saindo dele, fazendo alguma coisa assim. E vamos ver ao longo do período aí. Quando eu começo a criar também assim, eu me permito. Viajar na ideia aí, eu começo com uma coisa, depois às vezes se não der certo eu vou para outros rumos assim. Eu não deixo nada muito fixo não. Eu gosto de dar asa para minha imaginação. Bom, primeira coisa então, eu preciso calcular o tamanho do meu personagem aqui, ó. Vou pegar o pincel 2B, já está aqui. Vou pegar uma cor aqui, ó. Essa cor tá legal. Acho que vai dar para todo mundo visualizar bem aí. No desenho de hoje, eu escolhi deixar a folha com uma textura pequena, uma textura bem parecendo uma parede, né? Ó, vamos lá, vou começar a riscar aqui. Então, vou começar para fazer a cabeça dele mesmo, tá? Júlia Aparecida, acabei de ver aqui, a Júlia. Boa noite, Júlia. Tchan, tudo bem? Vou fazer um rabisco aqui, ó. Lembrando que qual que é o formato da cabeça dele? É um oval, né? Então eu vou fazer um oval. Vou fazer um rascunho, né? Inicial. E eu vou, só que eu vou fazer ele em meio perfil. Não vou fazer ele frontal igual tá aqui, não. Então eu vou rabiscar ele um pouco mais pra cá, ó. Deixar um pouco maior. E a linha do centro do rosto aqui, ó. Eu vou jogar, ao invés de jogar ela central, vou jogar ela inclinada aqui, ó. Pro canto, para fazer o rosto e meio perfil.
Esses primeiros traços, pessoal, é só para se ter uma noção mesmo, tá bom? É do tamanho que vai ficar. Alguém falou que desenhou o Sasuke, apareceu rapidinho aqui, mas já saiu. Pode deixar um pouquinho. Pode deixar um pouquinho. Aí. Aí tá bom. Obrigado. Lá vou vir fazendo aqui o ombrinho dele. Como é um desenho que não tem o traço muito caprichado, fica mais fácil. Ó, vou mudar o tamanho aqui, ó, para que o desenho caiba junto com o portal. Isso aqui é mais fácil fazer no tablet, né? Porque eu posso mudar a qualquer momento o tamanho desse rascunho. Mas quando é no papel, eu preciso calcular se vai caber aí em vocês também. Aqui vou calcular o tamanho do olho. Vou fazer bem grandão. Tem alguém chamando de Mariana. Ah, a Mariana que... É uma aluna chamada Mariana. Ah, vou fazer só um rascunho básico. Só para ter a noção dos tamanhos. O cabelo vai estar mais ou menos aqui. É a Bruna Mariana. Pessoal, vou fazer mangá na próxima. Na próxima? Mangá. Eu fiz duas tibi, né? Eu fiz a tibi da Magali e a outra tibi, qual que foi mesmo, né? Ai, nossa. Não lembro, hein? Nossa. Ah, foi a tibi do Coringa. E daí, hoje eu resolvi fazer cartoon, mas a gente vai passando aí pelos estilos aí, tá? Na quarta-feira vai ter de realismo, vai ser bem, esse de realismo vai ser bem... Ah, obrigado, Silvana! É que eu concentro aqui, geralmente eu desenho mais em silêncio, né? É uma novidade desenhar falando tanto assim. Mas enfim, na quarta-feira vai ter uma de realismo, de um desenho que eu tô fazendo da Arya Stark. Postei, acho que nos meus stories há um tempo atrás aí. E no sábado, daí a gente pode... Vamos ficar assim, então. Próximo sábado, vamos fazer de mangá. Ó, vou fazer ele fazendo uma pose de roqueirão, assim. Aquele sinalzinho de rock and roll. Aí aqui... Vou fazer ele... com essa boquinha dele aqui. E vou fazer babando, né? Todo lugar ele tá babando. Interessante desse desenho é que ele, né, não sei quem já assistiu aí, ele parece que toda hora tá acelerado, meu. Os personagens, eles parece que, sei lá, tomou uma garrafa de café cada um. Eles falam muito, muito rápido mesmo. Se a gente não prestar atenção, passa um monte de coisa despercebido, porque as cenas são todas muito aceleradas também, né? Esse é o método que eles têm para... o estilo do Rick and Morty, né? Ó, aqui o olho fiz... Vou só dar uma olhada geral como é que tá ficando aqui, pessoal. Ainda não tem detalhe nenhum lá, tá? É só a marcação mesmo. E eu tenho que fazer aqui o portal, né? Só que daí o portal, vou fazer um portal de outra cor aqui para não confundir.
O áudio tá tudo ok aí, pessoal? Vocês que estão assistindo aí, fala pra mim se o áudio tá tudo ok, se a música de fundo de repente tá muito, muito alto, de repente. Vocês vão me avisando aí que a gente vai organizando aqui, ó. Vamos aqui fazer o portal. Esse tamanho aqui tá legal, ó. Vou fazer essa marcação até chegar essa parte. Agora sim, já sei que vai caber tudo que eu quero nesta parte aqui, ó. Então, vou vir finalizando o rascunho agora. Obrigado, Silvana. Silvana sempre atenta aí. Ó, agora vou começar a fazer o acabamento aqui do personagem aqui, ó. Fazer as mechas, tá? A Ana Carla tá chamando. Magno! Não dá pra eu responder agora. Manda aí, que eu vejo se eu conseguir ver. Então, Ana, tem um pessoal que vai desenhando, né? Tem gente que vai olhando eu fazendo aqui e vai acompanhando. Essa é a ideia da live, né? Mas tem gente que fica só pra assistir também. Aí você que escolhe, tá? Caso você não consiga acompanhar, que já tá, se estiver muito adiantado, ou se der também, pode começar agora, não tem problema. De qualquer maneira, eu coloco o passo a passo no meu Facebook. Provavelmente até amanhã eu já coloco no meu Facebook como é que ficou, ou como é que vai ficar, né? E daí você pode seguir de lá mesmo, caso não dê, né? Mas nas próximas mesmo, você pode acompanhar fazendo o desenho aí. A gente vai batendo um papo sobre o desenho e vai desenhando já, tá? Mas isso tá no começo ainda. Dá tempo tranquilo. Se quiser começar aí, pode começar, tá? Aí depois, o que não der tempo de ver, você segue no Facebook. Eu espero que essa live aqui fique no ar, né? Aqui a última acabou dando um erro lá no YouTube, acabou não ficando no ar. Mas essa daqui tem tudo para ficar, tá? Eu quero que ela fique. Daí é só você seguir também de onde parou. Tá bom? Mariana Chan. Não tô achando o cabelo dele muito grande esse lado aqui, ó. Vou diminuir um pouco. O bacana desse aplicativo aqui é que você pode escolher o pincel que você vai usar para borracha. E, por exemplo, eu escolhi um pincel de aerógrafo para borracha, então ele vai apagando bem suave também. Ó, agora sim, vou diminuir um pouco aqui o cabelo. Tava achando muito grande. Ele tá em meio perfil. O ideal é que o lado esquerdo da tela aqui, né, o lado direito dele, fique maior, não o contrário. Muito bem. A carequinha dele testão. Vou fazer umas marcas de expressão aqui. E a sobrancelha dele, né? A sobrancelha dele é emendada, né? Então a gente faz inteiro.
está muito rabiscado, senão ele começa a confundir tanto que, ao invés de ajudar, atrapalha, né? Ó, mas sem perder o traço principal aqui. A parte do pescoço, então eu vou fazer aqui o terninho dele. Terninho não, o jaleco, né? Puxar essas duas partes laterais. E vou ver se dá pra fazer o outro braço aqui também. Perguntaram como funciona o aplicativo. O aplicativo? Bom, pessoal, estão perguntando do aplicativo aí. O aplicativo, ele é o seguinte. Ele é um aplicativo, assim, para você conseguir liberar todas as funções, você tem que pagar, né? A versão dele completa, eu paguei R$35. Às vezes pode parecer caro, mas eu recomendo fortemente, quando vocês quiserem, assim, comprar um aplicativo, comprem. Porque quando ele vem a versão completa dele, sempre funciona mais legal. Tipo, não costuma travar e também não fica aquelas propagandas. E, por exemplo, é um aplicativo que eu uso todos os dias, né? Que é o aplicativo de desenho. Até as apostilas do curso mesmo, eu faço os desenhos aqui e depois mando pro computador, né? Então, assim, o custo-benefício, assim, é muito bom. O MC West tá na área aí. Recomendo fortemente que vocês comprem caso queiram usar, mas antes de comprar a versão paga, vejam se atende o que vocês querem, né? Porque assim, se você testar ele, você vai saber se tá legal mesmo ou não, né? Então assim, teste antes para você não gastar dinheiro à toa e de repente falar, ah, pô, eu não gostei desse aplicativo. E tem outros também, né? Eu falei que tem o Ibis Paint. Tem bastante aplicativo de desenho. Vai de você escolher um e testar. Mesmo escolhendo esse daqui, não tem, acho que nem uma semana, eu estava testando outros também para ver realmente se de repente não tinha um com uma função melhor, né? A vantagem desse aqui, eu sempre falo, ele grava a tela e isso dá... Isso fica muito legal para o que eu quero, para o canal, assim, né? Quando eu quero mostrar o passo a passo, eu posto no meu canal, no meu Instagram. Então, essa é uma das vantagens desse aplicativo para mim, né? Eu acho que vai ficar legal, hein, pessoal? Ó, vou fazer o dedinho dele aqui, ó. Rock and roll. E o pessoal. Marcello! Boa noite, Marcello! What are you doing? Vou fazer a parte da mãozinha aqui, do mãozinha do rock and roll. A Mari comentou que no computador dela tem o Paint, e o Pencil 1D. Essa primeira parte aqui, o rascunho sempre é rápido, né? Demora mais, é sempre o acabamento, é a parte que mais demora no desenho. E aí, pessoal, o que vocês estão achando? Estão gostando do desenho aí? Ó, eu vou terminar a primeira parte. E daqui a pouco o Caio vai elaborar uma pergunta pra vocês aí, vocês vão ter que... Adivinhar, quem responder primeiro aí vai ganhar um prêmio, hein? Ok? O cara tá elaborando a pergunta ali, daqui a pouco já vem. Ó, muito bem.
Obrigado, essa. E aqui é o portal, né? Deixa eu fazer uma marcaçãozinha aqui do portal. O rascunho tem que ser de forma bem solta, tá, pessoal? Se chegar nesse ponto aqui, tiver alguma coisa errada, é hora de voltar e corrigir mesmo, tá? Não se apeguem a rascunho, não. Às vezes eu vejo que assim, muito o pessoal quer. Tem preguiça de arrumar o rascunho. O rascunho ele é para apagar mesmo. É um desenho que não é para você se apegar muito. Beleza. Aqui eu já posso comparar. Ó, eu vou até tirar aqui as referências aqui do lado para eu comparar se é o que eu estou querendo mesmo. Achei que tá bem bacana. Vou começar o contorno, tá? Caio já achou uma pergunta aí, Caio? Pera aí. Ó, enquanto o pessoal que está desenhando chega nesse ponto aqui, eu vou mandar uma pergunta. Tá todo mundo aí pronto para a pergunta? Quem tiver pronto aí, manda um oi já que eu já vou fazer a pergunta, hein? Vou ver só se vocês estão online aí ainda. Deixa eu ver, será que tem alguém pronto aí, Caio? Ah, tá. Ó, pessoal, a Ana Carla já tá pronta. Ó, vou fazer uma pergunta da série aí, hein? O pessoal tem que ir. Quem não souber já fica ninja aí, já ligeiro no. Se o Paulinho tiver, der certo. É verdade. Paulinho sabe, hein? Paulinho, você tá on aí? Ó, aproveitando, pessoal, enquanto o pessoal tá mandando um oi aí, compartilha lá no Facebook, lá, ajuda nós. Compartilha lá, fala que tá tendo uma live de desenho aí. Quem gostar de Rick e Morty, pra aparecer que estamos na metade da. Estamos na metade ainda, tem muita, muita live ainda pra vocês. Só tô vendo aqui, tá? Esse aqui é a resposta? Lá vai, hein? A pergunta é. Qual é o nome da irmã do Mori? Valendo! Valendo, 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 valendo. O primeiro que responder aqui, ó, vai ganhar, hein? Vai ganhar o quê? Vai ganhar um print desse desenho aqui, tá? Dessa live, em alta resolução. Vou mandar lá. Quem respondeu aí? Ah, Falouca Games. quem que é a Cayenne? Não sei. Falouca. Ó, quem respondeu por primeiro aqui foi Falouca Games. A resposta é a Summer. Caraca, mas chegou praticamente junto com a Isa Donato, meu. É a Cayenne. É a Kayane, né? É a Kayane que ganhou esse print. Kayane, eu vou fazer um print, tá? Com a dedicatória pra você lá. Então, assim, vamos pra segunda parte agora. Daqui a pouco tem mais sorteio, hein, pessoal? Sorteio não, né? Daqui a pouco tem mais desafio. Cadu. É o Cadu! Beleza, Cadu? Caduzinho. Caraca, foi muito rápido antes. O pessoal manja de Rick e Morty. Meu, mas a Kayane é viciada em Rick e Morty. Diz que até maratonou já, né, Kayane Chan? Nada mais justo que você ganhar, né? Tia Nossa, Fátima mas. tá na live. Olha lá, Isa Donato do meu primeiro. A Fátima tá? Salve, Fátima Pada! Abraço aí, cadê a Lúcia, hein? Só você que assiste aí. A Lúcia, né? Nunca vi ela dando uma moral aqui, hein? Chama ela aí pra assistir, mandar um abraço. Bom, pessoal, pra fazer a arte final, tá? Aqui eu tenho vários pincéis, eu vou mostrar aqui pra vocês, porque assim, de repente vocês querem instalar aí também. Deixa eu baixar isso aqui, ó. Por exemplo, aqui eu tenho o pincel de canetas e de caligrafia. De canetas, ó, eu tenho Solid Pen, Soft Pen, Manga Inker. Deixa eu mostrar o efeito dessa de Manga Inker aqui, ó. Ó, para vocês verem como que fica o acabamento. Então, assim, ela atende muito bem a pressão, né? Então, assim, para quem vai fazer os trabalhos de mangá, é excelente. Eu gosto de usar esse aqui, ó. Eu venho em caligrafia e line art. Ele tinha um outro nome, eu renomeei para line art porque é o que eu geralmente uso para fazer a line art. Ó.
Agora vamos partir aqui para nossa line art. Eu preciso só dar uma olhadinha. Ah, tá. Vou fazer a line art de tudo aqui então. Pessoal, agora eu vou seguir aqui, tá? Daqui a pouco eu dou uma lida nos recados aí. Primeira coisa, eu preciso... Ô, Davi, chegou agora do Davi. Já responderam, Davi, que pena. Mas fica esperto aí que daqui a pouco tem mais, hein? Cíntia Alsato. Oi, Cíntia, tudo bem? Bem-vinda à live. Ó, vou clarear aqui. Ó, ele tava assim, né? Vou dar uma clareada aqui, ó. Pra vocês poderem... acompanhar aí, para ficar mais clarinho e não atrapalhar a minha visão aqui também na hora de for fazer a line art. É o Eduardo. É o Eduardo? Tá na conta da mãe dele. Ah, tá. Que Eduardo? Eduardo Ossato. Ah, Eduardo Ossato. É verdade. Salve, Eduardo! Bom te ver aqui, carinha. Ó, vou fazer essa line art aqui então. Cara, esses desenhos de cartoon é muito bom para quem quer desenvolver o traço. É um traço simples, assim, sabe? Sem muita bagunça. É bem definido. Ótimo para quem está começando a desenhar. Vamos fazer uma pesquisa aqui, Caio? Você acha que o pessoal que tá aqui gosta mais do estilo cartoon ou do estilo mangá? Mangá? Eu falo que é cartoon, hein? Sei não. Pessoal, vamos ver aí como é que vocês são aí, o pessoal que tá na live. Mas tem que ser sincero, hein? Manda aí que estilo de desenho que vocês aí que estão assistindo aí preferem. Se é estilo cartoon... você é estilo mangá. Ó, tem um mangá e um cartoon já. Um mangá e um cartoon? E depois eu vou falar qual que eu prefiro e o Caio vai falar qual que ele prefere também. Você sabe escolher um, né, Caio? Mas você não sabe, né? Fica tão na dúvida que não sabe. Ó, faz o seguinte, chama o Baby Beef lá. Por quê? É. Toda vez o Baby Beef fala que esqueceu. Vamos ver se ele tá online. O Wes falou que o Caio gosta de futebol só. Eita! Manda pra ela aí que... vou mandar a print do seu, né? É. Oi, Isa. O Caio viu aqui o print que você mandou pra ele? Pra você. É, que você mandou pra mim, na verdade. E daí tá o seu na frente, né? Às vezes dá esse bug de no computador de um aparece uma coisa e no do outro aparece outra. Aí fazer o seguinte, tá? Não, não precisa não. Como vocês mandaram praticamente juntos, tá? Aí eu vou fazer um... eu vou mandar um print pra você também, tá? Aí a fala ao K, que a Kayane ganhou um. E o seu também, que apareceu aí, né? Aí eu mando outro pra você também, ok? Aí você pode pegar comigo lá no curso lá. Deixar um separadinho lá, com dedicatória também, hein? Eduardo pediu pra você dar um zoom na mão do canto. Qual delas, né? Oi? Qual delas? Um zoom? Ah, não, é que essa daqui tá grande, né? Essa daqui tá grande, né, Eduardo? Mas eu vou... eu vou ajustar a hora que eu chegar nela lá. Mas valeu pela dica aí, carinha. Pode falar, né, pessoal. Vai que eu avacalho alguma coisa aqui. Eu só tô seguindo a line art aqui.
E aí, o pessoal tá respondendo aí, cara, o que eles preferem? Tá bem dividido. Tá bem dividido? Conta aí pra gente ver como é que tá a parcial. Sete mangás. Guarda aí. Sete mangás. Pra fazer o olho aqui, ó. Seis cartões. É, o pessoal gasta mais de mangá. É sete. Não, mas tá bem dividido, hein? Ó, deu sete mangás, pessoal, contra seis cartuns. É que o Taco é uma raça terrível. A gente vai dominar o mundo ainda. Ó, pessoal, então, ó. Já fiz aqui a parte dos olhos. Usei a ferramentinha lá. Parte menor eu faço na raça mesmo. A Isa mandou. Magno, está fazendo o desenho pelo aplicativo com a caneta para celular, quer dizer, caneta para o tablet ou no dedo mesmo? Quem mandou? A Isa perguntou se está fazendo no dedo ou na caneta. Ah, não, Isa, eu tô usando a caneta do tablet. A caneta é indispensável. O meu dedo, na verdade, até chegar no tablet, tive um processo longo de testes assim, pessoal. Para ver o que que ficava legal, o que que não ficava tão bom assim, né? Já comprei todas as canetas que vende no Xing Ling para ver qual que dava certo, né? Tentei fazer umas também na raça que eu vi na internet, mas não ficava legal também, porque o problema é o magnetismo, né? O touch do celular, ele não tem uma capacidade de leitura muito, muito boa. Então, a gente precisa. Eu não tô gostando desse olho aqui. Não tô gostando desse olho aqui, eu vou mudar. Eu vou colocar aqui pra frente. Dá a impressão que ele tá ficando vesgo. Deixa eu jogar pra cá pra ver como é que fica. Ana Júlia perguntou qual que é a sua caneta. Então, essa daqui é Samsung Pen. Acho que esse é o nome dela. Que nome, né? Que nome difícil. Samsung Pen. Mas é o nome, acho que deve ser isso mesmo. Para celular, não adianta, no caso assim, o pessoal perguntou, ah, mas essa caneta funciona em celular? Ela não funciona em celular, pessoal. O único celular que vai atender à tecnologia dessa caneta é o Galaxy Note, né? O Galaxy Note, ele vai atender a essa tecnologia aqui. No demais, não adianta, por exemplo, você comprar. Ela também não é barata, não, viu? Acho que é uns R$ 300, só a caneta. Então, assim, ela só vai funcionar se você tiver o Galaxy Note, que é o que tem essa tecnologia também. Se não for o Galaxy Note, nem adianta comprar, né? Então, pessoal que tem o Galaxy Note aí, dá para fazer tranquilo, caso perca. Mas é que o Galaxy Note já vem também, né? Tanto o Galaxy Note quanto o tablet, os dois já vêm com a caneta. Então, você só vai comprar a caneta se você perder mesmo. Mariana Lima, filha da Ana, quer falar com você por aí. Fala com ela. Não dá, nega. Mariana, você tá querendo falar comigo, né? Eu não sei o que que é. Quer falar oi pra ela? Ah, não, mas já falei oi pra ela já, né, Mariana? Eu achei que era uma coisa mais extensa. Não, mas já cumprimentei ela já, assim. Ela falou até que tá desenhando e acompanhando o áudio aí, né, Maritinha? Depois manda pra mim o que você tá fazendo Mariana aí, Lima. Mariana. Mariana Lima. Kaine comentou que ele bêbado ele é vesgo. Ah, ele bêbado, ele é vesgo mesmo?
Vou colocar aqui umas marcas de expressão também. Ah, o pessoal tá perguntando por que do dedo do meio no canto. Ah, não, o dedo no meio no canto é. No canto. É só pra. Ah, essa mão aqui que era pra dar zoom? Ah, mas isso é bom. Ó, pra você, Anderson. Acabou de chegar aí. Baby Beef. Chegou o Baby Beef. Acabou a live, agora vai virar bagunça aqui, como sempre. Fazer a barba dele. E o formato da cabeça eu vou fazer na raça aqui, ó. Olha, nunca mais acerto certinho assim. Luciano. Fala, Luciano! Beleza, carinha? Como é que tá? Oi, o pessoal gosta tanto desse desenho que... Meu, que já tem de nego tatuado. Só não tem mais gente tatuada do que Naruto. Mas, cara, tem muito. Você digita tatuagem Rick and Morty no Google, cara, ou no Pinterest, aparece um monte. Quantas temporadas já tem, Caio? Não, o pessoal responde aí quantas temporadas. Não, responde quem assistiu já todas as temporadas aí. Eu acho que são... Sei lá, nem vou falar pra não... Perfeito, perguntou. Santé? Quando a quarentena acabar, deixa marcado. Quando acabar, tá marcado já, hein, Porpeto? 4 temporadas, Guilherme Simões falou... Ah, então, 4 temporadas já, bacana. É, não sei se tem todas na Netflix já. Mas eu sei que, meu, esse desenho, o pessoal é muito fã. Perguntaram quando vai voltar as aulas. Quando vai voltar... Ó, o pessoal tá perguntando aí quando vai voltar as aulas. Cara, eu queria ter uma resposta pra isso. Mas, como sabemos, até agora não tem nada oficial. Quer dizer... Nada de volta oficial, né? Notícias oficiais tem várias aí, mas nenhuma que agradou a minha pessoa ainda. Eu vou fazer a mão aqui, pessoal. Essa mão... Estão vendo que o tamanho das mãos está dando conflito aí, né? Então eu vou desenhar ela normalmente aqui, ó. E depois eu vou diminuir ela. Marcelo perguntou, quem chega primeiro em 1000 inscritos, você ou o Wesley? Ah, o Wesley, né, com certeza. Wesley... Fala que você é um puto Wesley aí, pessoal. O Wesley com certeza chegou primeiro. A gente tá correndo atrás aqui, né, mas vamos lá. Se ele vacilar, o pessoal que tá assistindo a live aí, ó, já compartilhou lá nas redes lá, avisando que tá tendo a live Rick and Morty aí. Vamos lá, pessoal, ajuda lá que dá tempo ainda do pessoal ver, o pessoal for chegando hoje. Já vou avisar que na quarta-feira tem live de realismo, tá? Vou mostrar os materiais que eu uso pra vocês. Vou mandar umas dicas também. Ó, o Luciano mandou aqui. Cara, eu não conheço esse desenho. É exclusivo da Netflix. Esse daqui? Uhum. Não, eu acho que não. Daí ele mandou, parece aquele personagem da Turma da Mônica, mãe. Que personagem da Turma da Mônica? Cara, que personagem será que ele tá falando? Ó, aqui que eu falei que ia arrumar a mão. Eu preciso comparar ela com o tamanho da outra lá, né? Pô, sua net tá travando, Luciano? Que pena, cara. Vou aumentar só um pouquinho aqui, ó. Tá lá em cima da caravana. E eu vou fazer uma coisa aqui que eu não fiz ainda e deveria ter feito há muito tempo. Ah...
Vamos lá, salvar. Live Reiki. E eu não vou fazer o... Não vou fazer assim. Vou fazer. Eu não ia fazer a line art aqui no... No portal, não, mas vou fazer a line art no portal, que fica mais fácil na hora de fazer a pintura. Depois eu dou um jeito e escondo essa linha preta. Se separarem o portal ali, ele só é verde, né? Ele não tem um contorno assim. Ah, o louquinho loiro da Turma da Mônica. Ah, tá. Na verdade, o Rick, ele é inspirado no naquele cientista doidão do De Volta pro Futuro, né? Que é praticamente... O Felipe perguntou, é o Rick criança? Não. Não, é o Rick Rick. É aquele não... É o Rick normal. O Guilherme Simões mandou, já estou deixando um aviso. Melhor não assistir perto das crianças. Ah, é. Ó, isso aí é bem lembrado, hein, pessoal. Esse desenho aqui, ele não é para crianças, hein. Então... É, se assistir, já sabe que vai ter uns palavrões cabulosos aí. Aí o pessoal vai querer assistir, né? Bom, mas assim, daí eu já não me responsabilizo por nada aí. Que ele é assim, tipo, é na pegada Simpsons, mas ele é mais pesado, porque no Simpsons é, a gente ainda não vê assim palavrões, essas coisas, né? É bem sem noção. Mas não tem tanto palavrão. Tem muito palavrão, assim, e é bem sem noção, né? É bem besteirento esse desenho, tá? Então, pessoal mais novinho aí, é pra cima de 16 esse desenho aqui. Então, tem outros desenhos recomendados pra vocês aí, né? Não esse daqui, né? Pelo menos por enquanto. Ó, pessoal, tá pronto essa segunda parte aqui, que é a line art, ó. E nós vamos começar a pintura agora. Ó, lembrando que isso aqui é o segundo passo. Depois eu vou mandar para vocês lá o passo a passo, tá? Dessa videoaula aqui. Então é só vocês irem no meu Facebook e vocês vão acompanhando lá o que eu vou postando. Eu vou fazer a base aqui da pintura, né? E daí a gente encerra por hoje. E daqui a pouco tem a pergunta final, então. A pergunta final, certo, era valer uma coisa mais da hora, né, cara? Um carro. Tá. Vou nem responder, assim. Ó, pessoal, então daqui a pouco tem a pergunta final aí, tá? E vai ter um prêmio bem bacana. Para a parte da pintura, eu vou fazer o seguinte. Agora eu vou falar de desenho mesmo aqui, ó. Vou pegar o balde de tinta. Aí aqui eu coloquei a função para ele pintar a parte de baixo. A camada de baixo, não a line art. Então, vou pegar a minha referência. Para eu poder ver as tonalidades, né? Eu posso chegar e pegar a cor diretamente aqui. E vou começar a parte da pintura. Cliquei, pintou. Aí como eu deixei com essa textura... Opa, passou do ponto aqui. Preciso arrumar um detalhezinho. Quando a gente vai pintar, é importante a gente fechar todos os cantinhos, ó. Eu deixei um espacinho ali aberto, ele já... Vazou. Quem que tá na Irlanda aí, Caí? O Luciano. Luciano perguntou. Magno, aquela camiseta que você fez para uma pessoa
para uma pessoa que está disponível para venda. E estou na Irlanda novamente e gostaria de ter trazido, mas não deu tempo de procurar você antes de vir. Não, Luciano. É, aquela camisa, ela tá, tem a venda sim, tá? É, se você tá na Irlanda, é chique, né? O cara tá na Irlanda. É, não tem problema não. A gente manda aí pra Irlanda aí. Depois você tira uma fotinha lá e manda pra nós um salve lá da Irlanda. Mas ela tem sim, tá? É, só precisava conferir os tamanhos. O tamanho que você usa. Ok, esqueci um detalhe aqui, ó. Ninguém me avisou, hein? Ó. Aqui na camiseta aqui, acho que eu não fiz nem no rascunho. Deixa eu ver se eu fiz no rascunho. Nem no rascunho, não fiz. Eu fiz o Rick sem camisa aqui, ó. Ó, bacana. Bom, é... Mas eu mando sim, viu? Assim que voltar à normalidade, é só você avisar aí que a gente manda. Parte do cabelo agora. Vamos achar a cor do cabelo do Ricky. Claro que o prêmio tem que ser R$1.000. R$1.000? Pessoal, não cria muita expectativa, não? Senão depois... Ó, vou sortear... Vai ser... Sabe aquele... Vou fazer aqueles... copinhos promocionais que eu sorteei naquelas outras lives lá também, hein? Aí fica justo. E aí, pessoal, tá muito azul o cabelo dele? Tá no tom. Vou deixar um pouquinho mais claro. Aqui acho que tá bom, né? O que vocês acharam aí? E tem uma coisa quando a gente tá pintando digital que eu sempre falo, pessoal. É, por exemplo, eu vou apagar o fundo aqui, ó. Vou esconder o fundo. Por quê? As partes brancas, se a gente deixa numa folha branca, um fundo branco, a gente não percebe que a gente está esquecendo de pintar. Então é importante a gente deixar transparente, ó. Porque daí eu venho e pinto a parte branca. Senão a gente acaba esquecendo, ó, dentro aqui nessa parte dos olhos. Ah, a Fátima falou que o dela tá quase pronto, hein? O Luciano mandou. Que vai te chamar no chat do Face pra combinar certinho. Daí o outro tá chegando no verão e vai dar aquele rolê na praia com ela. Eita, aí sim, hein? Quanto que é o verão da Irlanda aí? Uns 10 graus? Chega a 18, 20 graus. Caraca! O verão chega... Nossa senhora, que tristeza, gente. Frio de arrebentar, hein? Esse, o Luciano que tá aí... Ô, Luciano, você é o Luciano que eu tô pensando? Será? É o Ano Dias? Luciano Ano? Mas eu tô... Perpeta mandou ouvir praia? Porpeta tá sumido, hein, mano? Amanda, Porpeta chegou, Amanda. Manda um oi aí. Cês já pode começar... Vocês já podem começar a discutir, já. Ó. Finalizando essa primeira parte da pintura aqui, ó. Vou colocar a pintura do fundo... Nossa senhora, 5 graus tá lá hoje. Meu, aí é frio de arrebentar, hein? A Amanda mandou pra cacá. Luciano mandou, sou filho do Antônio em português. Ah, tá! Caraca, mano. Eu achei que era outro Luciano, aquele do Dom Bosco. Eita, mano. Esse Luciano era vizinho daqui, ó. Quando era criança. Eu vou ler. Não, você não conhece ele, não. Mano.
Caraca, o que você tá. Moleque, você foi fazer na Irlanda, doido. Não, mora aqui na nossa. Morava aqui. É, ele morava aqui quando criança. Vixe, mano. Perpeta falou, deixa eu viver, mano. Alô, comanda, vai deixar? Deixa eu ver quanto tempo temos de live aqui. Porpeta tá em todo lugar. É, se você falar esse nome duas vezes, ele aparece mesmo, Amanda. Deixa eu ver aqui. Nós ainda temos 4 minutos aqui que dá. Na verdade, já posso ficar mais tempo, mas é, vou seguir o horário aqui. Daqui a pouco eu já vou fazer a pergunta final. Vou pintar a barba aqui dele de branco. Eu fiz tudo na mesma camada porque é um desenho simples, tá? Mas se você estiver desenhando um desenho mais complexo, faça cada um numa camada, tá? É porque esse desenho é realmente simples mesmo. Luciano mandou conhece o Pê, o Dudu, o Lequinho, o Dedê. Ah, é, tudo daqui do paiol, né? Made in paiol. O Pedro mandou, acho que você conhece o meu pai. É o Neldo Escura Júnior. O Pedro Escura, sabe? Ah, sim, conheço. Bom, essa primeira parte já está feita. O que que vai ter aqui agora, pessoal? Eu vou jogar uma galáxia no fundo, tá? E vou jogar a parte de sombra. É, eu não vou fazer inteira aqui, mas eu vou dar só uma amostra para vocês verem como que é a sombra. Por exemplo, vou pegar uma cor aqui, ó. Vou pegar um cinza aqui, ó. Vou criar uma camada, já criei. E daí, por exemplo, vou jogar o cinza aqui, ó. A sombra aqui. Nas mechas, assim, um exemplo, né? Depois eu jogaria aqui no rosto. Ó, perguntaram aqui se é para contornar o fundo com a grossa ou com a fina. Pode contornar, se tiver a média, pode fazer com a média, fica melhor. Ó, aí a sombra vai funcionar mais ou menos assim, ó, desse jeito. Aí que a gente vai fazer? Eu venho aqui na camada, tá normal. Tenho várias opções aqui, ó. Eu gosto dessa multiplicar, que ele fica mais transparente. E eu pego a camada e venho diminuindo aqui, ó, até achar o tom que eu quero da sombra. Pode ser bem clarinho ou pode ser bem escuro aqui, ó. Isso vai depender do que você quer para o seu desenho, ok? Ó, vou deixar por aqui, Caio. Já pesquisa aí que eu vou fazer a pergunta, hein? Amanda falou que a parte boa da quarentena é que não tem que ver o porpeta. Ah, parte boa. Porpeta, você tá queimado, hein, Porpeta? Porpeta tava quase ganhando a loteria. Isso, Porpeta, compra um tablet pra passar 3 meses e vender pra mim, por favor. Vamos lá, galerinha do bem. Bom, eu vou deixar neste ponto que tá aqui, ó. Anderson deu B.O. Ih, rapaz, nem comente aqui. Pessoal, nós vamos chegando aqui então ao final dessa live, tá? Eu vou fazer a pergunta aqui ainda. Desde já agradecer a todos vocês que estão acompanhando as lives aí. Espero que vocês estejam aí aproveitando também, podendo se divertir um pouco, né? Às vezes fica meio entediante, não tem o que fazer. E trocar uma ideia, desenhar um pouco sempre é bom, né? Então, assim, na quarta-feira vai ter mais uma live, tá? Uma live de realismo na próxima quarta-feira. Quem não me segue no Instagram, no Facebook, me segue lá que eu sempre vou mandando antes, tá? Mando também lá no grupo do curso. Quem é do curso também já fica sabendo antes. E no sábado vai ter uma live de mangá, beleza? Vou ver lá, vou colocar uma votação lá no meu Instagram, lá quem que vocês querem que eu desenhe
né, fazer o passo a passo com vocês aí no estilo mangá. É, só para finalizar aqui, então, ó, vou fazer a pergunta. Tá tudo ok aí? Pode fazer a pergunta já, pessoal? Tá com o Google aí no esquema? Manda um oi aí pra mim, se manda assim, um joinha, ou tô pronto, alguma coisa aí. Oi? Isso é bem difícil, né, mano? Caraca. E qual que é? Não, daí. Nem a gente vê depois. Então eu vou fazer assim, qual... Uhum. Ah, Marcelo Japa. Tá pronto aí, né, Marcelo? Muito bem. O pessoal tá falando que tá pronto aí. Oi, Isa Donato. Oi, Isa, ganhou já? Quer ganhar de novo? Deixa um pouco pros outros, tá louco? Ah, enquanto o Caio tá escolhendo a pergunta ali. Já ah, já escolheu? Ó, aqui o estúdio improvisado aqui. O Caio tá ali. Lá atrás. Tem uma pintura que eu fiz. Tudo bagunçado. Repara a bagunça. E o Kevin. O Kevin tá dormindo, né, Caio? Ah, não, o Kevin tá aqui do lado na minha mãe. Qual episódio? Tem que ver que são chamados. Ah, tá, vamos lá. A pergunta é: em qual episódio o Rick se transforma em um Pickles? É na temporada 3. Valendo! Corre lá, pessoal. Temporada 3. Qual episódio que o Rick se transforma em um Pickles? Vamos ver quem. Até agora ninguém ainda. Dá tempo, hein? Corre lá que dá tempo. Ó, pessoal, a Miriam respondeu episódio 5. Errou. Não, tá vindo, sim. Ah, é. Não, Ah, vou Isa, ver qual que é, gente. oi? Vou ver qual que é. Volta lá, cara, da temporada que eu falei. Já tem resposta aí? Acertaram aqui, ó. Três. Cadê? Aqui, ó. Caiu. Caiu. Acertou de novo. Cadê Marcelo já? A primeira que respondeu foi Cayenne? Não, ela falou que acho. Acho não é desse. Cadê aquele que você me manda? Cadê aquela tabelinha que você colocou lá pra mim dos episódios? Cadê, cara? A resposta? Aqui, ó. Não tem como botar aqui na pergunta. Por que? Você não viu a resposta? Qual Eu te que. mostrei, é 3, episódio 3. Episódio 3? É. Quem colocou aqui então? A Cayenne falou que acha. Cintia Sá, Marcelo Japa. Daí quem mandou primeiro? Quem mandou primeiro foi a Cayenne, né? É. Foi a Cayenne de novo. Quem mandou. Ó, pessoal, a resposta é episódio 3, tá? Da temporada que eu perguntei lá. Quem mandou primeiro foi a Cayenne. Mas como ela já ganhou, eu vou presentear o segundo também. Quem foi o segundo aí, Cayenne? Porpeta. O Porpeta? Ah! Ah, mas ele tinha respondido antes aqui já. Quem que tinha respondido antes? É, o Porpeta respondeu duas vezes, tipo, ele colocou sete, Ah, né? não, não, daí não valeu. Ele colocou a 7, que vale a primeira. Sempre foi assim. Depois do Porpeta, quem foi? Marcelo. Marcelo? Então, assim, Marcelo e Cayenne vão ganhar um daqueles copinhos promocionais lá, tá? Com essa arte que eu tô fazendo aqui, beleza? É, Anderson, não adianta ficar bravo. Fazer o quê? Você colocou duas respostas, né? Uma hora sem acertar. Bom, pessoal, vamos ficando por aqui. Valeu. Então, assim, quarta-feira a gente tá de novo aí. Me segue lá nas redes sociais. Quem não é inscrito, já se inscreve aí pra ficar, pra participar com a gente na próxima, tá? O pessoal de longe que tá aí, Luciano, um abraço para você aí na Irlanda. Acompanha a gente aí, continua a seguir a gente, beleza? Um abraço, tudo de bom para você aí. Pessoal também, tô com saudade de vocês aí do curso. Cara, tá, já tá começando a dar uma agonia aqui. Mas vamos matando a saudade por aqui mesmo. Ah, o Kevin chegou aqui. O Kevin, vem dar tchau pro pessoal aqui. Ah, o Kevin chegou, pessoal.
Vou dar um tchauzinho pra vocês. Tchau. Ah, é aqui, ó. Eles estão aqui, bem aqui assim, ó. Beleza? Vamos ficando por aqui. Valeu, pessoal. Até a próxima.